Sejam muito bem-vindos ao canal da Wondershare Filmora. Meu nome é Lucas Figueiredo e eu sou videomaker. Nesse vídeo eu quero ensinar para vocês a como fazer o efeito censura. É muito importante vocês saberem utilizar esse tipo de efeito nos seus vídeos no YouTube. Caso apareça alguma palavra ofensiva, é muito importante que você utilize a censura através de uma tarja na boca da pessoa para não mostrar qual palavra que ela está falando e também através de um efeito sonoro. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino de notificações e nos seguir também lá no Instagram. Vamos para o tutorial? Aqui eu já tenho os materiais que eu vou utilizar no meu vídeo. Primeiro eu vou pegar esse homem brigando aqui e vou colocar na minha linha do tempo. Ótimo! Então vou clicar com o botão direito, venho aqui em áudio e venho aqui em separar áudio. Agora vamos ter duas camadas, uma camada do áudio e uma camada do vídeo. Posso pegar aqui no meu vídeo, colocar na primeira camada para ficar alinhado. Agora eu pego aqui a minha linha do tempo e vou até a parte do áudio em que eu quero eliminar, a parte em que a pessoa fala a palavra ofensiva. Então, por exemplo, eu quero aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou clicar e clico aqui em cortar. E vou até quando a palavra termina. Agora, eu clico nessa parte do áudio em que eu quero excluir e trago ela para cá. E excluo, apertando Delete. Agora é interessante que a gente coloque uma tarja na boca aqui da pessoa, para que não faça uma linguagem labial e a gente perceba o que a pessoa falou. Aqui no caso, eu fiz um texto censura, que vai estar aqui na descrição para você baixar. Mas você também pode fazer o seu, da forma que achar melhor. Se você quiser colocar emojis, que também fica muito interessante. Se você quiser também procurar no YouTube Chroma Key Censura, você vai encontrar alguns outros tipos, então vai da sua criatividade. Esse aqui está aqui na descrição para você baixar. Eu vou pegar ele e vou colocar aqui em cima de tudo. Agora eu clico aqui nesse botão recortar. E agora eu venho diminuindo aqui para que fique apenas uma pequena tarja. Sim, acho que isso é interessante. Venho aqui e coloco personalizado, para que fique ainda mais fino. Ó. Então, você vai colocar aqui apenas uma pequena tarja. Pronto, e aperto OK. Agora eu vou pegar essa imagem e colocar aqui, exatamente na parte em que eu quero censurar. Diminuo aqui, OK, dou 2 cliques. Porque aqui está muito grande. Venho aqui em transformar, escala e diminuo para ficar do tamanho da boca do homem aqui. Então você pode colocar maior ou menor, mas eu acho interessante colocar um pouco maior que a boca da pessoa. Agora eu vou pegar aqui esse meu símbolo e colocar aqui do lado. Agora a gente vem aqui mais ou menos um pouco antes dele falar a palavra ofensiva, corto e venho passando até um pouco depois dele falar. Aqui, corto. Isso. Dou 2 cliques. E clico aqui em Motion Tracking. Agora a gente vai fazer um rastreamento aqui na boca dele, para que esse símbolo siga. Então venho aqui, diminuo. Ó. Aqui, ó. Venho aqui no início. Coloco mais ou menos aqui na boca dele. E aperto iniciar rastreamento. Ótimo. Então aqui, olha, já está rastreando a boca dele. Agora, eu vou pegar aqui a minha censura. Eu vou colocar aqui em cima. Puxo para ficar do tamanho que eu quero. Clico aqui 2 vezes e aqui está escrito nenhum. E agora eu vou colocar aqui, ó, o texto censura, para que possa seguir. Ótimo. Vamos ver? Olha que legal. Seguiu o movimento
da boca do homem. Então isso fica muito legal. Então eu recomendo sempre você colocar o rastreio de movimento. Então agora está faltando apenas o efeito sonoro. Então, para pegar esse efeito, a gente tem ele aqui dentro do Filmora. Então, como a gente vai nele? A gente vem em áudio, efeitos de som, e agora você vai procurar aqui Beep. Esse aqui. Pego e arrasto para cá. Ótimo. Agora você vai pegar ele e vai colocar aqui no meio, que é onde acontece a palavra ofensiva. Caso aconteça isso, você puxa e puxa. Então, depois de você colocar o som do bip aqui, está pronto. Você também pode escolher outros efeitos sonoros. Efeitos sonoros de carro batendo. Então vai da sua criatividade. O mais normal a gente vê nos canais do YouTube e até na televisão é esse bip, que acontece para a gente não escutar o que a pessoa está falando. Então é isso. Aqui também tem outros vídeos de uma pessoa discutindo com a outra também, que é legal de colocar. Você pode colocar o rastreio de movimento aqui, ó, na boca do homem, por exemplo, e vai seguir ele enquanto ele está falando alguma coisa. Aqui essa mulher falando de frente. No momento que você quiser censurar, você vai colocar uma tarde aqui, colocar o rastreio de movimento, tirar o som e colocar algum som por cima. Então é isso, espero que tenham gostado. E aí, gostou? Qual outro tipo de efeito você quer aprender? Comenta aqui. E lembre-se de se inscrever no canal e ativar o sino de notificações. Até a próxima!